Seja bem-vindo ao canal do Marco. Vamos ver hoje aqui os indianos mais malucos da internet, cara. E se liga só, levou uma semana para deixar esse vídeo engraçado. Então, mete o dedo no like, comenta aí algo legal, compartilha aí com alguém, se inscreva no canal, vai na descrição, compra alguma coisa aí desses links, me dá uma grana e vamos curtir esse vídeo, cara. Bora lá. Por que as meninas estão olhando pra ele? Eu não tô entendendo. Não, puta brincadeira de quinta série aí, bicho. Eu não tô entendendo porra nenhuma. Meu Deus, parece que a gente tá em 2012, velho. Que porra é essa que eles tão falando? Meu Deus, cara. Dá vontade de dar uma bicuda no computador, cara. Meu Deus, cara, já perdeu a graça, pode vazar. Olha, ninguém tá rindo. A vontade de rir é grande, mas a de chorar é maior. Ó a menina com picolé, caralho, velho. A menina tá mais engraçada que o comediante. Meu Deus, o cara metendo a mão aqui no negócio e tacando no prato da mulher, velho. Olha essa merda. O outro catou o amendoim, sei lá que porra é essa, catou do prato dela e comeu. Ah, não. Tô dando a licença pro indiano, carai. Corre! Precisamos fugir agora! Meu Deus! Olha só o cacete no cara! Duas horas depois. Balançame, balançame, bal. Alô? Porra, é essa de balançame, cara? Ah, essa vai ser a minha melhor figarice! Balançame! O cara botou a mina pra gravar ele! Aí. Meu Deus! Pô, cara! De novo, cara! Isso não tem graça. Acabou o tempo de rir, cara! Pô, cara! Não. Pedro, cara! Caralho, essa aqui parece a menina Mia, velho. Caralho, a menina Mia, velho. Caralho. Oh my God, this is amazing. Já tá aqui, ó. Tá, né? Tá nessa aqui, né? Tá carinhando o bichinho, né? Puta que pariu, hein? Minha mão chega a tá suando aqui, mano. A piada mais sem graça deste vídeo, com a participação especial da menina Mia. Meu Deus do céu! Bosta foi essa, mano? E agora eu preciso da sua ajuda, meu amigo São Jorge, o matador de dragões. Analise, por favor, as duas nobres donzelas a seguir e me dê a sua opinião. Pelo amor de Deus, né? Não, essa aqui não. Agora é essa aqui, ó. Olha que gatinho, cara. Parece verídico! Ih, não é. Esquisitinha. Ih, é gatinha assim. Eu não sei. Comenta aí, cara. É gatinho ou não é? O que que esse cara vai aprontar? Para não prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. Replay instantâneo. O cara pegou a chinela dela. Meu Deus, cara, que coisa de tiozão doido. Vai
vai. Porra!